Eu sou Optimus Prime. Nós trouxemos nossa batalha para o seu mundo e os Decepticons estão mais poderosos. Mas os seus defensores Autobots estão prontos para lutar. Mesmo quando o nosso inimigo Megatron volta das trevas. É hora de lutar com a gente e provar que você pode vencer essa batalha.